Bruno, agora você vai ver a maior batalha de todos os tempos. A melhor batalha Pokémon do mundo. Dois inimigos bem fortes. Então vamos lá. Escolher o único golpe que tem. E aí? Poseidon usa Splash. Mas nada aconteceu. É, o Magikarp Selvagem também usou Splash e nada aconteceu. Vamos continuar. A batalha mais emocionante de todos os tempos. Isso é que é batalha Pokémon. Bruno, perto dessa batalha, as tuas com o Gui ficam no chinelo, ó. A partida tá muito equilibrada. Vai, Poseidon. Teu Splash é mais forte que o dele. Lembrei de um episódio do anime do Pokémon. Que o Ash batalha com a Butterfree antes dela virar Butterfree. Ai. Se assistir, eles ficam endurecendo lá. Como é que é o nome da... Esqueci o nome do bichinho. Acho que é o Metapod, né? Enfim, eu não lembro. Acho que sim, acho que eram dois Metapods se enfrentando. Os dois usando seu golpe de defesa. 2 minutos e nada aconteceu. Esse golpe aqui é muito bom, olha. Poseidon usou Splash, mas nada aconteceu. Magikarp usou Splash, mas nada aconteceu. Poseidon usou Splash. Quem vai ganhar essa batalha? Vai, Poseidon. Deixa eu ver quantos golpes que ainda faltam. Acho 27. Vou ficar aqui até amanhã. Essa é uma batalha épica. Vão ser 2 dias de luta. Força, Poseidon, você está quase lá. E Bruno, você aposta no Magikarp Selvagem ou você ainda acha que meu Poseidon ganha dele? Vinte e três, 24. Tá nem na metade ainda. Porra, mas esse bicho tinha que ter um golpe só. Tá, graça é essa, vamos lá. Estamos chegando ao 5º minuto de batalha. A briga tá acirrada. Os dois possuem golpes muito fortes. São dois competidores bem equilibrados. A diferença de level é mínima. O golpe é muito forte, olha. Mas eles resistem bem. Dá um splash, dá um splash.
Vou adivinhar qual vai ser o golpe do outro Magikarp. Ele também vai dar um splash. Ele fica me imitando. Só porque o meu Pokémon dá splash dele também. Vai lá, Poseidon. Mostra porque teu nome é Poseidon. Bonitinho. Fica dançando. Vai lá, falta pouco. Cara, eu vou escolher o Pikachu. Batalha emocionante. Ai, ai. Falta pouco, Poseidon. Meu splash é mais forte que o seu. Eu não desisto. Essa batalha vai varar a noite. Vai varar os dias. Essa é simplesmente a batalha mais épica do mundo Pokémon. Dois golpes muito úteis. Acho que a Game Freak tinha que ganhar algum prêmio por esse golpe, viu? É um golpe muito inteligente, muito útil, muito importante. Eu acho que tinha que ter até uma TM pra esse golpe, porque às vezes a gente quer usar numa competição e não consegue encontrá-lo, não é um golpe fácil. Quem tiver interessado, estou bredando vários Magikarps que possuem esse golpe. Um golpe muito importante, um golpe expressivo.